réponse nous sème d'aide à tout amour qui já chegou para ficar. Tudo que é falso vai desabar. Levante, deixando para trás as crenças limitantes que já não servem mais. O transe coletivo se instaurou para transmutar. Ninguém nesse planeta vai escapar do despertador da Get out.
aquele Pablo Vittar aí, né? Vai começar. Só pra dar um... Só pra nada, né? Mudar um... Só pra dar um temperinho. Dá uma animada. Não, tá ótimo. Tá ótimo. Gente, eu não sei se vocês esperavam músicas animadas pra ver. Não, não funciona. Não faz a vídeo.